were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances. I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cash in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? Something to remind us that we're better than this poor love song. Pessoal, tudo bem? Estou aqui com o Joel. Os meninos estão tudo ali fazendo a festa. Hoje a gente, eles vieram para cá, estão me ajudando. E aí eu pedi para fazer um café que não me lembrasse o Edmilson, né? Porque igual ele amava pão de queijo, amava o biscoito da sogra, que é da mãe dele, né? E aí o Joel resolveu fazer bolinho de chuva. O Joel nunca tinha feito essa modalidade aqui em casa, e nem eu também fazia assim pro Edmilson. Então é uma coisa que não vai me remeter àquela angústia, né? Aquela saudade, né? Melhor dizendo. Mas tá lindo ali, gente. Ele falou, Fran, grava. Ainda tô muito desanimada para gravar, gente. Amém. Muito desanimada. Olha lá ele brigando, ó. E ele disse, não, você tem que gravar. Mas é porque a gente fica assim, né? Parece que tá... Oh, meu Deus. Né? Não sei nem explicar, gente, como é. Mas aos poucos a gente vai voltando e vai dar tudo certo. Eu creio que já já o Espírito Santo tem me confortado. E já já... Não vou dizer que vai ficar tudo bem, mas eu creio que o Senhor tem um propósito nisso tudo, né? Vou lá mostrar pra vocês. Coisa mais linda, gente. Ó, o guerreiro tá aqui conosco. O Joel já limpou a área aqui hoje. E teve um cachorro que já cagou aqui, meu Deus. Quem foi? O Todd? Você, Todd? Todd se dirigiu, não é Todd? Gente, os cachorros estão tudo desobedientes, porque quem colocava a ordem era o Edmilson. Olha aqui, as crianças estão ajudando. Essa aqui é a segunda parte. Dá um oi, Heloísa. Oi. Olá. João Pedro. O que vocês estão fazendo? Conta bolinho aí pra ti. Vocês estão passando ele na açúcar? Sim. Açúcar com... Canela. Ralar. Canela? Com ralar. Tem canela? Tinha canela. Um pó. Ah, fica melhor ainda. Ah, tu não viu lá em cima do balcão? Não vi, mas ainda tem. Olha, gente. Olha que gracinha esses meninos aqui mexendo. Olha aqui. Vem cá, olha,
Joel, onde é que tu arrumou essa panelinha, Joel? Peguei. Ela é perfeita porque não gasta muito óleo e ela, os bolinhos ficam bem bonitinhos. Olha que bacana, olha só que bacana. E a receita, Joel? A receita é só dois ovos. Gente, a receita é muito simples. Que dois ovos, uma colher de açúcar e uma colher de margarina, como não tinha margarina, né, na casa da serva do Senhor. Eu usei um pouquinho de azeite de banha de porco. E ficou perfeito. Pode comer. Mostra você ver como é que é. Eu comi um, gente. É mó delícia. Olha. Ah! Nossa! Olha aí. Cadê a banana minha que tava aqui? Já começou a ler o livro, amiga? Mostra aí a capa. Gente, esse livro aqui eu recomendo. Eu li ele, mas é muito bom. Wesley, eu falei para Wesley que ela tinha que ler. E o livro é tudo de bom. Fala de paternidade, paternidade em Deus. Já arrumaram a mesa aqui, gente? Que tal? Ô, Fran. E agora vamos fazer recheado com banana da terra. Meu Deus do céu. Aí tu joga a banana lá dentro? É, vou te mostrar agora. E pode ser queijo também aqui. Fazendo a mesma coisa, ó. Ou então Nutella. Com a Nutella, é só você pegar a Nutella, o sacêzinho, colocar aqui e pegar e furar aqui dentro, assim, ó. É espreme. É quando você morde, aquilo fica um espetáculo. Assim, dor de goiabada. E já aqui também é mais prático, que é assim que faz, entendeu? Deixa eu tirar pra vocês verem, ó. Será que é que eu tô... Olha que bonito. Será que é que eu tô... Tem que sempre colocar aqui pra depois colocar lá. Não pode colocar direto, porque senão o açúcar fica um bebê de óleo. Mas ele fica sequinho, ele é muito bacana. Ó, olha. Pronto, ó. Você pega a banana, põe aqui dentro. Várias bananas aqui dentro, várias bananinhas, pedacinhos. Gente, não tem segredo nenhum, não precisa fazer muita frescura. Só pegar assim, ó, ó, vendo? Já tá envolvido, ó. Aí tu vem cá e... Ó, aí você faz a mesma coisa, ó. Vai pegando aqui e colocando aqui dentro. Ó a banana aqui, ó. A banana. Você faz assim, aí pega aqui. E a banana vai ficar envolta à massa. O resultado é fantástico. Você tem ali mochando com banana da terra, ou mesmo banana... Sacovão, então a roxa que a gente gostava, que tinha no pé ali. É, a roxa nós comemos banana semana passada dela. Muito bom. Aqui os meninos é fazendo e comendo e é uma benção. Vou lá dentro agora mostrar as meninas. Aqui tá os patinhos, gente, ó. Tem roupa lavando, o pessoal que tá me ajudando lavou tudo aqui, gente. Meu Deus do céu, olha. A Jossana só lavando. Ô, Jossana, dá um oi, pessoal. Oi. Não precisava lavar, não, Cia. Deixa eu lavar, só um pouquinho. Deixa eu organizar. Olha aqui, pra todo lado tem colchão, tô mostrando tudo. Marta Lidiane, que tá cuidando dos vídeos. Os vídeos do canal, ela que tá me ajudando, gente. Porque tá bem complicado assim pra eu fazer as coisas, mas com fé em Deus vai dar certo, né, Marta? Amém. Thank you.
the type that eclipsed the room. I was the one.